channel. Ao da dia para você algum trick não com WhatsApp te oferecer, pelo que quizás não sabe não. WhatsApp é a aplicação de mensagem instantânea mais popular no meu planeta aqui. Então isso é por um bom motivo. É um modo de update regularmente, e tem uma lista larga de características, né? Então é para sustentar um candidato amplo de aparato. Né? Então isso não está nada estranho, para que eu possa dar a quantidade de bilhões de usuários, né, com facilidade. Pois, irá dizer aqui, é bom para você sacar tudo justo como por fazer a aplicação aqui. Não está mais com 40 truques, né, pelo menos não por cover não tudo. Mesmo que 10 para compartir com você. Né. E no final, você não ganha um tempo extra de WhatsApp. Lá nos começar. Número 1. Como para criar texto na web, screen of this crap. Em inglês, você chama isso aqui de bold, italics, strike through. Eu acho que já tem bastante tempo, acaba, mas logo que eu surpreendi quanto rede não sabe de trick de WhatsApp aqui. E não pense em uma pantalla ou a conversa que está guardando assim. Passe uma palavra ou frequente bold, simplesmente você põe um asterisk, esse asterisk, no começamento e na final de palavra ou frequente, quando clamo tá. Por exemplo, se você quer fazer a palavra buscute bold, você type sterecha, buscute sterecha. Mas custa conta para fazer uma palavra ou frequente, italic ou screen. Você põe um underscore na cada banda de regal ou text. Para scrap de uma palavra ou frequente, você usa um tilde, é hola. Cada banda você põe um tilde. Mas tem uma maneira mais fácil para fazer isso aqui na tabela. Você highlight a palavra ou exemplo em questão como dede, então olha o menu de cut, copy, sali, escolhe e três pontos de um bom de outro, então sali um drop down, você pisa dictionary, bold, italic, strike through, of monospace. Você escolhe o que você deseja agora. E aparato não com a maneira mais fácil aqui na tabela. E agora você pode fazer de maneira mais larga, como explica você. Número 2. Quote um mensagem de boa contesta. Eu acho que está mais conhecido, mas não todo mundo sabe de ainda. Quizás de um grupo, tem vários gêneros de type e manda mensagem para o outro. Então, por que contestar um mensagem específico? Ou, quando você está app com ele, então é para type ler, mandando várias mensagens para o de outro. Por quote, riba um mensagem específico. Onde diz swipe na rex, riba um mensagem específico que a pessoa manda, então eu orei, essa aqui está aparecendo, riba um espaço caminho da abo da base da time. Essa aqui está pegando, vou contestar para o que está em text of picture com barranha. Um exemplo que eu vou escrever. A pessoa mandava um rei, abo está swipe na rex, riba um rei, então a bom está aparecendo, riba um bom contestar. Por B, está fácil. Número 3. E a manda de WhatsApp está gulho turbo data por mensagem. E a manda de telefone para WhatsApp está uma opção hop hand para botar riba Wi-Fi. Mas para botar riba um mobile data plan, e a manda aqui para gulho data se botar assim hop e a manda. Mas botar para passar de um trick mais como por melhorar o consumo de data? Well, vai nas settings. Esse está em Rex arriba. Três pontos de body outro. Depois, body settings, escolhe data storage usage. Depois, você scroll by a bow e traz de low data usage, think off of ativar o botão. Esse aqui não reduz a data que você vai usar, ora você vai assim a máquina. Reito? Número 4. Põe um contato de boa riba com home screen de boa telefone. WhatsApp está legado por um contato da riba home screen. E o telefone ou de pessoa ou pessoa, o turora vai ter contato com ele. Para pôr um chat no meu home screen, abre o contato ou o grupo em questão de um chat, depois dá o três pontos da rex arriba. Escolhe More, depois escolhe Add to Shortcut. Então, finalmente, escolhe Add. Será WhatsApp? Então, logo nota com um icon de pessoa específico aqui, aparecer riba o home screen do telefone. Para que isso aqui back foi o home screen, você tem o dedo um tique largo riba o icon,
Let's go, okay? You move from home. Número 5. Wa quem de bo grupo alesa bom mensaje e quem não? Unje trick nang predi WhatsApp ta su habilidad pa wa quem alesa bom mensaje nang de um grupo. Essa aqui tá fácil. Tu lo que poti guasi ta tene bo dede riba e mensaje ku ba manda pa highlight esa. Después coge e tres pontos na rex arriba trobe ando escoge info. Eta pisamo precis quem alesa bom mensaje e quanto el alesa esa aqui. Também quem não alessa a mensagem ainda. Se um ente de grupo não está aparecendo na lista, tá passando ela disable seu read receipt ou ela blockbo. Capiche? Well. Número 6. Qual é a lista de contato não com o blog? De bico está bom a code, está livre para o blog, quem com o que? Pero se você tira um vista back, ou a quem vai chegar de bloco no passado, você vai reaxar arriba na três pontos e depois escolher settings. Escolher account, depois privacy e finalmente scroll by tempo e escolher blocked contacts. Quizás a bolista está baixa ou quizás a bolista está larga. Anyway, para não ser. Número 7. Como usar live location track? Se você quer para o maior, a um outro rende, se você quer para o um para um da para o pai, você pode usar a opção aqui. Você pode por bem. Caminha para o ter um mensagem, você mira um paperclip aí, não? Well, dá riba e paperclip aí, então, está aí embaixo na um screen, caminha para escolher, foi várias opções. Onde não está a location? Well, ora para escolher essa aqui, vou especificar o período de tempo que você quer o ordem de track, que varia de 5 minutos até 8 horas. Mas não worry, vou stop o location tracking aqui e a hora que você quer. Duda com ele na luz e coisa. Anuncie. Número 8. Crie uma notificação a parte para um contato dele. É o usuário average de WhatsApp tem uma chave ainda como contato. Tá pensando aí? E agora você vai com um bom mensagem na app que vai virar muito para moeda. Mas sempre tem contato ou contato com um mestre distinguido a notificação por de tudo sobrar contato. Nesse caso aqui, vamos criar notificação a parte de persona ou persona aqui. Acesse aqui do lado direito, tem o chat de persona aqui, então dá o seu nome até arriba, então escolhe custom notification. Vou ver se põe um link da Use Custom Notifications para por usar a opção aqui sim. Então, depois, vou fazer câmbio no desunido de notification e algumas outras coisas mais. Número 9. Mute contato no grupo. Quizás pode um grupo que constantemente está base da manda boas mensagens e vídeos. Bem, well, vou criar para também uma notificação a parte para não se acabar de mostrar de tempo anterior. Pero, vou por mute o grupo ou o contato aqui também. Para mute um grupo ou contato, teremos dedo um rato ribeza aqui. Logo nota um menu para aparecer arriba com vários ícones. Vou ver se escolhe o ícone que está um speaker com strep ao lado de G. Então, tu não tem a opção para escolher quanto tempo você mute o grupo ou a pessoa aqui, se é 8 horas, 1 semana ou 1 ano. Também vou escolher se toca porque há a notificação de ensaio. Finalmente, vou dar OK. Número 10. Usa WhatsApp riba o computador também. Se você preferir usar keyboard completo, como type riba G, mais fácil, e também screen mais grande, e está melhor para boa, WhatsApp Web está algo com algo mestre de G. Para poder coisas como essa cana, comece a ir riba web.whatsapp.com. Riba para o computador naturalmente. O website nos mostrava QR code, qual por ler riba o WhatsApp mobile app. Riba para o telefone de WhatsApp, assim o seguinte: dá e três pontos na rex arriba, escolhe WhatsApp Web. Essa aqui nos lança o QR code reader. Agora, scan o website seu QR code via o telefone, seu QR code reader, então está claro. Naturalmente, podemos pôr o telefone e o screen do PC.
Pero o único desventaja de WhatsApp web tá com está completamente marrado com o telefone. Por dois aparatos, não tanto o PC como o telefone, mas está riba em mesmo network. Pois, não por ter acesso na G, na outra boa, por exemplo, se você larga o telefone na casa. Não obstante, está melhor que nada. Mas eu vou tocar de WhatsApp web, vou partir um vista de um vídeo de Computers Vibe, edição número 22. E agora, é tempo extra de WhatsApp. Você está cambiando a screen de WhatsApp de color claro para color escuro. Então, agora chama Dark Mode. Passe isso aqui, vai arriba, Rex na três pontos, escolhe Settings. De Settings, escolhe Chats. De Chats, de arriba, na Team, cambia de Light, dá em Nan e depois escolhe Dark. Dá OK, a tua inteira screen de WhatsApp abrirá color preto. Se você não gosta disso aqui, você diz assim, o mesmo handling na back, escolhe light back. A mim se você gosta é dark mode, só é mais melhor para mim ou não. Well, Shonan, como você acha o trick de WhatsApp? Eu espero que algum de vocês dão para sacar, mas que está um trick novo para o dia de aqui. Está roupa trick de WhatsApp mais tem, mas o mesmo escolhe esse não, ou quizás você dão por beneficiar mais de dia para o aqui. WhatsApp é verdade uma aplicação bastante ampla, mas muito coisa para eu passear de um tiro também um cansaço mental. Pois, até aqui não se queda com o trick não. Essa aqui é tudo rap para o vídeo de hoje, e não olvide de subscribe e pôr uma notificação riba on. Laga nos visa, tem outro semana, e queda de casa e o A Computers Vibe, que tem o único channel no pavimento. Você será para conhecer o mundo de computador de sua totalidade. Bom, chora! Aí, eu! E depois!